Eu penso muito sobre isso, sabes? Eu acho que a primeira coisa que nós temos que tomar consciência é o que eu digo sempre, é duvida de tudo. Se tu não duvidares, vais ter um problema. Porque tu estás a ser conduzido sem saber que estás a ser conduzido. Portanto, pensa sobre isso. Eu não perco é a minha saúde a pensar sobre isso. É diferente. Mas se nós quisermos ser mais corretos para connosco, sim, por favor, duvida. Epá, por favor, duvida porquê? Porque quando nós dizemos que sim, foi agora, não me lembro quem é que disse isso, já não me recordo. Mas é assim, cada vez que tu dizes que sim, eles estão a ficar com a informação da tua conta bancária, sem tu saberes. Ai, não estão nada, que a minha conta é privada, o meu Facebook é privado, ninguém vê. Eu tenho amigas minhas que têm as fotografias das crianças no Instagram, mas não têm no Facebook. Porquê? Porque o Instagram o meu é privado. Estás a gozar comigo, não? Só podes estar a gozar comigo. Eu acho que há uma grande desinformação, precisamente porque isto oferece tanta coisa, tanta informação, tão imediata, tanto brilho. O que é que nós fazíamos quando éramos crianças? Quando víamos muito brilho, muitas não sei o quê, a gente queria tudo, não é? Quero as garrafas todas. Era uma cena do meu irmão. Então é assim. Eu acho que o que acontece hoje em dia é que somos todos esta fantasia, este glamour que nós temos de ter informação, de poder responder sobre qualquer coisa imediato. Então, ok, vamos fazer aqui um quiz. Quem é quem? Ai, eu sei quem é! Não é? Maravilha, isto é ótimo. O certo é que existem muitas coisas que têm que. Não, as alminhas não são todas boas. E os interesses são muito superiores àquilo que te dão. E de todo, tu não és um interesse. Tu não és um. Vá, fala-se do glifosato. Eu vou-te dar só alguns exemplos. Quer dizer, vou-te dar alguns exemplos para comparar, para te dizer, vá, o que eu te quero dizer. Falou-se do glifosato ontem que eu vi nas notícias. Que até nos biológicos estão. Se encontram vestígios de glifosato. Tá, e eu penso assim, mas eu não duvidava. Quando vou ao supermercado biológico, eu sei que tem outras coisas e que se calhar até tem glifosato. Eu sei que tem menos, porque tem um controle maior. Não é? Portanto, automaticamente eu prefiro comprar ali, compro menos, mas compro, não é? Agora, isto é a mesma coisa, se tu queres consumir tudo, também vais ter consequências, sem pensar, sem analisar, sem ver. Agora, qual é a forma de fugir a isto? Não tens. Tens sim, as únicas formas é não usar. Ou usar menos, usar de forma racional, é aquilo que eu entendo, é aquilo que eu acho que os miúdos hoje em dia devem ter. É racionalizar e não ir na rua, em vez de estar a olhar para o céu, estão agarrados ao telefone e a bater nas pessoas, e eu desvio-me e digo, então, e nem um pedido de desculpa porque lá está, estás a automatizar as crianças porque estão a pegar nisto e a consumir desmesuradamente. E depois, o que é que as grandes empresas, os sistemas oligárquicos e tudo, o que é que eles querem isto? Eles querem que tu não penses muito, só que tu ponhas ali. E há um dia que tu dizes, limparam-me com a conta toda bancária. Ai, foi um hacker. Ah, não faço ideia, eu nunca dei a minha password a ninguém. Ai, mas a mim não vão fazer nada. A mim não vão fazer nada, não tenho dinheiro nenhum no banco. Não, mas se calhar o teu nome está a ser usado noutras coisas que tu não fazes ideia. Pá, isto é muito complexo.